A paz do Senhor, meus amados e queridos irmãos, em Cristo Jesus. Aqui quem vos fala mais uma vez, pastor Eugênio Piacentini, para trazer a você mais um verso da Bíblia, um versículo da Bíblia por dia para a nossa meditação. E o verso de hoje se encontra no Evangelho de Mateus, capítulo 1, versículo de número 1. Diz assim: livro da geração de Jesus Cristo, filho de Davi, filho de Abraão. Olha que coisa bonita, não é? Livro da geração de Jesus Cristo, filho de Davi, filho de Abraão. Como filho de Abraão, Jesus é o filho da promessa que Deus fez a Abraão. Ah, apesar de parecer que a promessa se cumpriu em Isaac, a verdadeira promessa de abençoar todas as famílias da terra se cumpre em Jesus Cristo. E também filho de Davi, quer dizer que ele é o herdeiro ao trono. O reino dele não tem fim. Então, como filho de Davi, ele é o rei de Israel, ele é o rei de nossos corações. Como filho de Abraão, ele é o filho da promessa. Quero falar no dia de hoje sobre a filiação de Jesus. Do que Jesus é chamado e tantas vezes de filho. Vamos lá. Filho de Abraão, Mateus 1:1. Filho de Davi, Mateus 1:1. João, capítulo 1, versículo de número 45, no Evangelho de João, no primeiro capítulo, verso 45, lemos assim: Felipe achou Natanael e disse: havemos achado aquele de quem Moisés escreveu na lei e de quem escreveram os profetas, Jesus de Nazaré, filho de José, filho de Abraão, filho de Davi, filho de José. Evangelho de Marcos, capítulo de número 6, versículo 3, diz assim: não é esse o carpinteiro, falando da profissão de Jesus, filho de Maria? Jesus, portanto, aqui é chamado filho de Maria. Filho de Abraão, filho de Davi, filho de José, filho de Maria. Mateus, capítulo 13, versículo de número 55. Não é este o filho do carpinteiro? Em Marcos 3:6-3, Jesus é chamado carpinteiro, mas em Mateus 13:55, ele é chamado o filho do carpinteiro. Filho de Abraão, filho de Davi, filho de José, filho de Maria, filho do carpinteiro. Mas vamos continuar lendo Mateus capítulo 3, versículo de número 17. Olha só: e eis que uma voz do céu dizia: este é o meu filho amado em quem me comprazo. Filho amado é Jesus, o filho amado. Marcos capítulo 1, versículo de número 1. Olha só o que diz aqui em Marcos 1:1, a filiação de Jesus de Deus. Princípio do evangelho de Jesus Cristo, filho de Deus. Olha, Jesus pode ser filho de Abraão, Davi, José, Maria, do carpinteiro, mas acima de tudo, ele é o filho amado de Deus. Filho de Deus. Marcos ainda no capítulo 5, versículo de número 7, olha só, Marcos 5:7. E isso veio da voz de um endemoniado, e clamando com grande voz, diz: que tenho eu contigo, Jesus, filho do Deus Altíssimo? O filho de Deus é o filho do Deus Altíssimo. Até os demônios confessam que ele é o filho do Deus Altíssimo. Marcos capítulo 14, verso de número 61, diz assim: mas ele calou-se e nada respondeu. O sumo sacerdote lhe tornou a perguntar e disse-lhe: és tu o Cristo, o filho do Deus bendito? O filho do Deus bendito, filho do Deus Altíssimo, filho do Deus bendito.
Em Mateus capítulo 16, verso de número 16, olha a confissão de Pedro. Quando Jesus perguntou quem dizem os homens que eu sou e quem dizem vós que eu sou, a confissão de Pedro. E disse Simão Pedro, respondendo, disse, tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo, o Filho do Deus Altíssimo, o Filho do Deus Bendito, o Filho do Deus Vivo. Nós sabemos que são palavras similares, mas olha essas variações lindas sobre Deus. Deus Altíssimo, Deus Bendito, Deus Vivo. E Jesus é o Filho do Deus Altíssimo, do Deus Bendito, do Deus Vivo. Lucas capítulo 19, versículo 10. Vamos encontrar outra expressão, e uma expressão que se repete em todo o Evangelho. O Filho do Homem. Aqui fala da humanidade de Jesus. Porque o Filho do Homem veio buscar e salvar o que se havia perdido. Então ele é o filho de Abraão, ele é o filho de Davi, ele é filho de José, filho de Maria, filho do carpinteiro, filho amado, filho de Deus, filho do Deus Altíssimo, filho do Deus Bendito, filho do Deus Vivo, filho do homem. Segunda carta de João, capítulo 1, versículo de número 3. Segunda carta de João, capítulo de número 1, e o verso é o verso de número 3, lemos assim, que ele é o filho do pai. Olha que lindo essa expressão de João em sua segunda carta. A graça, a misericórdia e a paz da parte de Deus Pai e da do Senhor Jesus Cristo, o filho do pai. Ele é o filho do pai, seja convosco na verdade e amor. O Filho do Pai. Colossenses, carta de Paulo aos Colossenses, capítulo 1, versículo de número 13, está escrito assim, ele nos tirou da potestade das trevas e nos transportou para o reino do Filho do seu amor. Filho do seu amor. Que maravilha! Jesus é o Filho do seu amor, resultado do amor de Deus para conosco, que enviou o seu Filho unigênito, conforme João capítulo 3, versículo de número 16, que diz, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Filho unigênito de Deus. Filho de Abraão, filho de Davi, filho de José, filho de Maria, filho do carpinteiro, filho amado, filho de Deus, filho do Deus Altíssimo, filho do Deus Bendito, filho do Deus Vivo, filho do homem, filho do Pai, filho do seu amor, filho unigênito de Deus. E para terminar, Lucas capítulo 1, versículo de número 32. Este será grande e será chamado Filho do Altíssimo, o Filho do Altíssimo, e o Senhor Deus lhe dará o trono de Davi, seu pai. O Senhor Deus lhe dará o trono de Davi, seu pai, o Filho do Altíssimo. A filiação de Jesus, o Filho de Abraão, o Filho de Davi, Filho de José, Filho de Maria, Filho do Carpinteiro, Filho Amado, Filho de Deus, Filho do Deus Altíssimo, Filho do Deus Bendito, Filho do Deus Vivo, Filho do Homem, Filho do Pai, Filho do Seu Amor, Filho Unigênito de Deus, Filho do Altíssimo. Que Deus te abençoe em Cristo Jesus e que você subscreva o nosso canal, o canal da Bíblia, PR Eugênio Piacentini, o canal da Bíblia, PR Eugênio Piacentini, subscreva. Que Deus te abençoe e que eu e você também nos tornemos filho de Deus em Cristo Jesus. Amém e amém.